Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. A Restinga do Rio Cávado, no Parque Natural do Litoral Norte, é um local que não podes deixar de visitar. A Restinga do Rio Cávado consiste de um cordão de praia arenosa e de dunas primárias e secundárias, muito instáveis. Esta língua de areia entre o Atlântico e o Rio Cávado merece o carinho de todos os amantes da natureza. No miradouro da Restinga do Cávado, que assenta no topo de uma duna, temos uma vista privilegiada. Se fores no verão, leva fato de banho. É um local ótimo para um bom banho de mar.